Beleza, galera? Seja bem-vindo ao canal do Troto Mecânico. Eu sou o Ricardo e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um defeito muito comum na linha Honda. Motor tremendo bastante, você acelera, o carro não tem força. Vou mostrar o carro falhando primeiro aqui para vocês, como é que é o comportamento ali do motor e depois a solução desse defeito, beleza? Então se você quer saber o que aconteceu aí com esse carro, o que, que era esse defeito, assista até o final. Vamos trabalhar? Aqui, pessoal, esse Honda Fit 2008. Vou mostrar o tanto que ele tá falhando aí pra vocês. Pode dar partida. Olha aí, pessoal. Dá pra perceber que tá falhando um cilindro, né, pessoal? A gente já deu uma olhada nas bobinas, com o osciloscópio tá ok. A gente já tem uma ideia do que é, daqui a pouco eu mostro aí pra vocês. Deixa cair na marcha lenta. Vamos ver se ele segura. Olha só, tanto que o motor treme, ó. Já tem uma ideia, né? Já tá acostumado, mexe com bastante com Honda Fit aqui na oficina. Pessoal, removemos os bicos, né? A gente já sabe que alguém mexeu aqui, já tinham feito uma limpeza aqui. A gente vai colocar na máquina agora para ver como é que tá o estado dos injetores. Removemos os bicos da caneta e cadê as peneirinhas dentro do bico, pessoal? Olha lá. Cadê? Cadê as telinhas? Cadê as telinhas? Eu tô vendo um pedaço nesse daqui, ó, um pedacinho de telinha lá dentro, adivinha? Sumiu as telinhas, né? Não tem as telinhas, né? Os filtrinhos aí do bico. Só tá com o anel do lado de fora aqui, né? O anel de metal. Mas a telinha mesmo não está lá dentro. A gente vai colocar na máquina ali só para ver o estado do bico. Mas a gente já sabe o que aconteceu aí, né? O bico entupiu com os pedaços da telinha aí. Fizeram uma limpeza de bico antes nesse carro. Não trocaram as telas. E a própria ultrassom, quando a gente faz a limpeza, o que ele faz? Ele vibra, as telinhas estouram, porque já estão muito velhas, não trocaram o jogo, né? Não fizeram a substituição, só trocaram os anéis, vocês estão vendo que os anéis aqui são novos, mas a telinha mesmo, né, que é o filtrinho do bico, isso ninguém mexeu aí, nem, às vezes a pessoa nem sabe que tem, né? Mas a gente sabe que, o que aconteceu aí agora. Colocamos os bicos aqui na nossa caixa Strom, vou ligar aqui, vamos ver como é que se está injetando? Olha lá, ó. Esse aqui já parou, né? Vamos lá. Nossa. Olha aí, pessoal. E não sei nem como é que esses daqui estão funcionando se tá sem a peneirinha, tá? Já é um absurdo, ó. Esse tá injetando a mais. Esse já tá injetando bem menos, tá? Esse aqui nem precisa falar nada, né? Esse nem sai combustível. Cada um tá de um jeito, ó. Na verdade, só um que tá funcionando bem aqui, né? Olha aí. Vou ligar o strobo, ó, que dá pra ver melhor, ó. Olha aí. Eu já tinha uma ideia, pessoal. Por isso que eu nem quis falar de cara o que que tinha, né? Mas a gente pega muito esse tipo de defeito. O pessoal vai limpar o bico e não troca o jogo de reparo, né? Só troca as borrachinhas, mas o filtrinho mesmo ninguém troca. Eu vou remover os anéis ali, ver o que que tem de resto de filtro ali, fazer uma boa limpeza e colocar no ultrassom aqui embaixo. E a gente vai depois testar novamente para ver como é que ficou. Aqui a gente já tá vendo, né? Só um cilindro funcionando direito. Esses outros aqui, esse aqui é o pior, né? Esse quase não injeta nada. Esse aqui ainda tá injetando bastante. Um bico sem filtro, tá até funcionando muito bem aí. Aí, pessoal, olha a peneirinha como ela dissolveu dentro do bico, ó. Vamos ver se vai sair aqui. Tá chatinha de sair. Tá quase. Só que ela tá dissolvendo, tá vendo, pessoal? Olha como o material dela é. Dissolve mesmo, ó. E aí você coloca no ultrassom, se ela tiver já desse jeito, ela dissolve e aí ela entope o bico, né? Ainda tinha um pedacinho esse aí ainda, ó. Ainda tinha um pedacinho da peneira. Pessoal, essa é a ferramenta certa de remover, tá, pessoal? É essa ferramentinha aqui da Raven, que é pra remover os filtrinhos velhos, ó.
Você vai rosqueando, na verdade vai soltar o anel de ferro. E depois esse aqui, quase não tem nada lá dentro, vai sair um pedacinho de peneira aí de dentro. A gente vai tirar tudo que dá para tirar e depois a gente vai soprar com o compressor ligando lá na máquina. Eu mostro daqui a pouco para você. Nós vamos fazer aqui, pessoal. Vou colocar ele para vibrar como se ele estivesse fazendo a limpeza na cuba, tá? Só que o que a gente vai fazer? A gente tá com ele aqui na mão e a gente vai soprar o contrário com o compressor aqui, ó. Eu vou colocar eles para vibrar agora. Vou apertar aqui, ó. Eles estão funcionando, ó. Tá até injetando aqui. E a gente vai soprar ele ao contrário, ó. Tentar tirar a sujeira, né? Soprando ele ao contrário. Agora nós vamos colocar na máquina ultrassônica, que é essa daqui, e deixar um tempo aí até ver uma meia hora mais ou menos aí limpando. Depois a gente vai colocar os filtros novos e aí sim a gente vai testar novamente aí para ver como é que ficou. Pessoal, aqui é o jogo de reparo que a gente vai colocar, né? Um jogo de reparo da DS, que é muito bom. Essas peneiras da DS é muito boa, não dissolve fácil, tá? Normalmente as originais que acontecem isso, tá? Dissolverem fácil aí com combustível. Essas aqui já são preparadas aí para o nosso combustível, né? Então, vamos colocar as peneiras novas depois de tirar do ultrassom e aí a gente faz o teste lá na máquina para verificar se deu certo tudo que nós fizemos. Normalmente dá, tá? Normalmente a gente consegue recuperar esses modelos de bico aí fazendo esse tipo de reparo. Trocado o jogo de reparo, vamos fazer o teste, pessoal. Vou fechar aqui. Vamos lá. Já melhorou bastante só de olhar o leque, né, pessoal? Olha aí. Vou ligar o strobo aqui pra gente ver com a lâmpada. Não sei como é que fica aí pra vocês na câmera, mas pra gente é melhor. Olha como é que mudou tudo, hein? Joguinho de reparo novo nos bicos. Resolveu. Olha aí. Perfeito, né? Vamos ver como é que ficou aqui. Bem equalizado, olha que perfeito que ficou, né? Olha a diferença, né? Agora sim, a gente vai colocar no carro, com certeza vai melhorar bastante aí. Tava muito, muito diferente um do outro, um nem injetava direito. Sempre quando for mexer com carro japonês, trocar o jogo de reparo completo. A gente já troca de todos, mas os carros japoneses têm um filtrinho no bico que é muito, muito sensível a qualquer coisa. Então, sempre trocar. Vamos instalar lá no carro. Uma outra coisa que nós vamos fazer nesse carro, pessoal, nesse Honda, é fazer a regulagem de válvula, aproveitar que está sem o coletor ali de admissão e vamos fazer essa regulagem aí. Estou com o doutor IE aberto aqui. Regulagem, né? As medidas de 0,15 a 0,19, admissão, escape de 0,26 a 0,30. Recomendo sempre deixar no máximo esse carro, porque é um carro que prende muito válvula, tá? Então, sempre isso aqui altera muito o consumo também. Então, é um carro que prende muito válvula e quando você regula o carro dá bastante diferença. Então a gente sempre deixa no máximo. Então nós removemos aqui a tampa de válvula. O motor tá muito bonito, né? Bem limpinho, ó, nada de carbonização aí. Esse carro é 16 válvulas. A gente vai regular na sequência, né? 1, 3, 4, 2. Cada 90 graus ali na polia. Fazendo a regulagem, a gente já encaixa a tampa aqui e coloca o coletor. Os bicos eu já colocamos, né? Já montamos aqui. Com certeza esse carro vai ficar redondinho. Já dei uma olhada nas velas. As velas são novas. Então só falta a regulagem de válvula e colocar o coletor aqui no lugar. Pessoal, aqui nós estamos finalizando a regulagem de válvulas, né? Daqui a pouco a gente vai montar a tampa aqui no lugar e eu vou dar partida, vou mostrar como é que ficou aqui para vocês, se ficou bom, se o motor parou de tremer, se ficou redondinho mesmo. Mas antes eu vou mostrar para vocês um New Fiesta que chegou aqui pra gente com um barulho muito forte do lado do motorista, na parte de suspensão. Vocês vão ver o que que aconteceu aqui. A pancada foi tão forte do lado do motorista que uma peça aqui virou ao contrário.
Vou mostrar um pouquinho desse serviço para vocês, depois a gente volta aqui no Honda Fit. Pessoal, esse aqui é o New Fiesta que eu falei aí para vocês, né? O carro tomou uma pancada muito forte aqui do lado do motorista, pessoal. Olha o que aconteceu com o batente do amortecedor aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Olha só. Essa aba entrou, pessoal, ó. Ela dobrou, ó. Fora o vazamento de óleo, né? Estourou o amortecedor também com a pancada, mas olha só o que aconteceu com a aba da parte de baixo aqui do batente, ó. Ele entrou aqui para dentro, ó. Então aqui a gente vai fazer a substituição dos batentes, né? Do amortecedor que está vazando e o coxinho do amortecedor. E vamos fazer a substituição também da bieleta. Bieleta também, ó. Já era, né? Vou mostrar um pouco desse serviço para vocês. Aqui na parte de baixo, para desmontar os amortecedores, é necessário soltar aqui o cabo do ABS, né? Do sensor do ABS. A gente vai desplugar aqui e soltar esses dois parafusos que seguram o amortecedor. Na parte de cima já é um pouquinho mais chato. Primeiro eu vou abaixar e vou mostrar lá de cima para vocês depois que eu soltar esses dois parafusos aqui. A parte de cima aqui nós precisamos soltar o reservatório do fluido de freio, pessoal. Então esse reservatório aqui vai soltar os dois parafusos aqui, ó, que seguram ele, tá? Ele estava encaixado aqui, nesse e naquele ali, ó, tá? As duas porcas, na verdade, né? E aí vai ter três parafusos, três porcas segurando o amortecedor, né? Essa e aquela lá do fundo a gente já soltou. Chatinho o acesso, né? Que tem que entrar por dentro aqui, ó. Não tem muita opção. Tem que ser desse jeito aqui mesmo. E agora a gente já soltou os dois, né? As duas porcas. Agora só falta isso aqui, a gente já tá com o amortecedor em mãos. Desmontamos então o amortecedor do lugar, pessoal. Aqui agora sim vai dar para dar uma visão aqui do que aconteceu. Olha aí, pessoal, que eu falei para vocês, ó. Ó. Né? A aba, ó. Entortou, a pancada foi tão triste que a aba entortou, entrou aqui, ó, o vazamentinho. Agora a gente percebe melhor, né, aqui no claro aqui, mais fácil, né. A gente vai desmontar esse amortecedor, né, tirar a mola daqui, tirar o batente aqui, né, encolher a mola e soltar a porca aqui de cima pra gente colocar essa mola no próximo amortecedor que chegar, né. A mola ainda tá legal, o que estragou mesmo foi o amortecedor. A gente vai fazer a substituição dos batentes também, né. Olha como que tá úmido aqui também. Pessoal, outro carro que nós estamos trabalhando aqui também é um Gol, né? Fazendo a substituição aqui do anti-chamas. A gente tá usando um aqui da Wisa, que eu gosto bastante dos produtos da Wisa, que eu sempre vou mostrando em vídeos aí, né? E eu vou mostrar uma diferença aqui desse anti-chamas, galera. O anti-chamas do Gol é um anti-chamas que entope bastante, né? Cria bastante sujeira. E ele também tem muito problema de vazamento, então ele precisa ser de um plástico muito bom, né? Que passe aí por alguns requisitos de qualidade aí para você não ter problema de vazamento, né? Então vou mostrar um pouquinho o que que esse aqui tem diferente. Pessoal, vou mostrar um pouco do diferencial aqui desse anti-chamas da Wisa. Então, os anti-chamas da Wisa são feitos com as especificações das peças originais. Desde os materiais utilizados na fabricação até os processos de injeção solda por vibração linear. Pessoal, outra coisa importante, ó. Utilizando plástico de engenharia, que isso? É um plástico aí de altíssima qualidade, né? Nossa matéria-prima vem acompanhado de um laudo técnico atestando sua qualidade. Seu conteúdo que inclui desde estabilizantes térmicos, estabilizantes dimensionais e carga. Isso tudo para levar a resistência mecânica e a vida útil desse produto. E uma outra coisa muito legal, as peças da Wisa são testadas uma a uma por ensaio de estanquidade e teste de montagem. Então, pessoal, além de eles verificar se tem algum vazamento aí desse anti-chamas, eles ainda colocam na posição para ver se vai dar o encaixe perfeito ali, né? Isso é legal. Além disso, possui datadores que nos proporcionam rastreabilidade em todo o processo de fabricação da peça. Então, eles têm um código, eles deixam todo o processo aí bem fácil, porque se tiver um problema numa peça, eles identificam rapidamente. A gente usa capa de correia dentada, eles têm bastante produtos, pessoal. A gente utiliza bastante produtos da Wisa. Eu recomendo, pessoal, o produto é de altíssima qualidade mesmo, eu sempre estou utilizando aqui na oficina. Amortecedor novo, pessoal, amortecedor Monreal. Aqui a gente encapou a mola em cima e embaixo, mesmo que tenha proteção de borracha, eu costumo encapar as molas, tá, pessoal, para ficar desse jeito que vocês estão vendo aqui. Os batentes novos, né, completo aqui, batente e coxim, esse aqui é o coxim do amortecedor,
tudo no lugar, tudo perfeito aqui, né? Agora é só montar lá no carro. Batentes no lugar, pessoal, tudo na posição aqui, né? As duas bieletas também a gente já trocou. Tudo novinho agora. Zerado aqui. Aqui no New Fiesta terminamos, pessoal. Agora vamos voltar lá pro Honda Fit para ver como é que ficou. Pessoal, tudo no lugar, regulamos as válvulas, vou dar uma aceleradinha. Olha como o motor ficou paradinho, né? Dá uma aceleradinha aí pra mim. Ó. Acabou aquela trepidação, né? Do jeito que tava os bicos. E as válvulas estavam um pouquinho presas também. Já fizemos regulagem. O motorzinho aí ficou redondinho. Aqui, zero. Pessoal, pegamos então o Honda aqui pra dar aquele rolezinho que a gente sempre dá aqui pra ver como é que ficou, né? Se o carro tá falhando, andando, alguma coisa, né? Ou se a gente acha outro tipo de problema. A gente sempre dá uma voltinha antes de entregar o carro pro cliente. Até agora tudo beleza. Agora a gente vai dar aquele gás pra ver se ficou bom de verdade mesmo. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado da dica aí, né? Acontece muito desses filtrinhos dissolverem na linha japonesa, tá? Não é só na Honda, também na Toyota, no Nissan, em outras marcas aí também o filtrinho vai dissolvendo e vai entupindo o bico, então tem que ficar muito esperto com isso daí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se você gostou, dá aquele joinha para ajudar, deixa um comentário que tipo de vídeo você quer ver aqui, isso ajuda sempre o canal a crescer cada vez mais. Siga a gente no Instagram, galera, o Instagram tá aqui na tela, siga a gente lá no Instagram, sempre tem novidades no Instagram, a gente sempre mostra alguma coisa que nós estamos fazendo aqui na oficina, algumas coisas que a gente não mostra no canal, mas mostra lá no Instagram. E vou deixar o Mundo dos Mecânicos Automotivos aqui, é um grupo bem legal lá do Facebook, apenas para mecânico, então se você é mecânico, entra lá, tá na descrição do vídeo aqui, beleza? Até o próximo vídeo, galera, falou!